E aí, pessoal do canal, vamos para mais uma dicasinha. Automação solar com contatora, contatora vibrando. Vamos ver um dos motivos que ela vibra. Vamos fazer uma manutençãozinha preventiva ou até corretiva para tentar diminuir essa vibração ou acabar com ela, se o motivo for essa. Motivo: sujeira na contatora, no ferrite da contatora. Vamos aprender aqui de forma rápida como desmontar. Temos muitos parafusos aqui na contatora, os quatro contatos de entrada, os quatro de saída. Temos aqui os contatos da bobina A1 e A2. E temos aqui de um lado um parafuso que prende a parte de cima da contatora na parte de baixo. E do outro lado também temos um parafuso responsável por prender a parte de cima da contatora na de baixo. Com apenas dois parafusos aí, a gente já tem acesso à contatora. A única coisa que eu fiz foi tirar a fiação de cima, deixei esses jumpers aqui que não vai atrapalhar, que é o jumper de conexão da saída da concessionária com a da energia solar, mas tirei os jumpers que alimentam aqui a bobina, que como a gente vai precisar separar a parte de cima da parte de baixo, e a bobina ela pega em cima e pega embaixo, aí o jumper que alimenta a bobina da contatora A1 e A2, ela ia atrapalhar, aí a gente tirou o jumper. Vamos lá. Olha, dois parafusinhos simples, uma chave Phillips. O parafuso aqui é diferente, ele é bem grandinho, é bem rapidinho. A gente vai ter acesso à parte interna dessa contatora. Procedimento bem simples. Um parafusinho do lado, o outro do outro. Bem rápido mesmo. E a gente já vai fazer ou a limpeza preventiva ou corretiva da contatora em caso de vibração ou vibração excessiva, se o motivo for a sujeira aqui no ferrite dela. Veja, quando você tirar o parafuso, ela mesmo vai empurrar, porque tem uma molinha aqui, ó. Aí veja a mola. E aqui, ó, essa mola praticamente fica presa aqui nessa parte de cima da contatora, e aqui nosso núcleo de ferro. Quando tem alguma sujeirinha aqui nesses contatos, aqui é a bobina dela, aqui é a bobina, uma bobina parecendo um transformador, igualzinho um transformador, aqueles que em três parece um E, a forma de um E. E aí tem a bobinazinha da contatora, e às vezes essa sujeirinha que acumula nesse ferro aqui e nesse ferro aqui, um pozinho, uma terrinha, ela faz essa vibração ocorrer. Pode ser outros motivos, como falta de força no inversor, o inversor muito fraco, caindo muita tensão ao alimentar uma contatora, mas muitas das vezes é uma sujeira nesse núcleozinho aqui de ferro. E a gente tira o excessozinho, ou um pozinho que fica aqui, que vai acumulando, até de excesso de sujeira do ambiente. Aí faz uma limpeza de um lado aqui, é simples, não tem segredo não. Essa parte aqui é só a parte do solenoide. Limpou, passou um contonete com álcool isopropílico. Veja a sujeirinha aqui, é contonetezinho com álcool isopropílico. Muitas das vezes, quando o problema é essa sujeirinha aqui, que ele não bate certinho no caso, porque ficam uns grãozinhos de areia, um grãozinho de até o próprio pó do ferro, aí ela dá uma vibraçãozinha. E para montar, bem fácil. Só encaixar novamente a molinha aqui, já foi. Travou, ela encaixa perfeito, não tem erro. Bota um parafuso de volta. Phillips. Não tem muito segredo não. Só questão de acertar o buraquinho aqui filmando. Pronto aí. Botou de um lado. Prendeu. Deixa bem presa. Segura aqui para a molinha não sair do lugar. Botou aqui o outro parafuso. Podia até tirar esse jumperzinho da saída também. Fica mais fácil acertar, mas nem precisa. Foi tão simples. Deixa bem firme. Deixou firme de um lado, firme do outro. Pronto, só montar sua contatora, que se o problema da vibração excessiva dela for sujeira, já está resolvida.
Você vê que um pouquinho contoneta, como tirou bastante limalhazinha do ferro. E muita, já me perguntaram, tá, se tem melhoria, estão vendendo aí contatoura melhorada para energia solar off-grid. Veja, pessoal, você abriu, só tem o solenoide que puxa o núcleo de ferro de cima e fecha os contatos em cima. Que melhoria poderia ser feita nessa contatura? Vai diminuir o número da bobina, aí já vai trabalhar fora da corrente do aquecimento calculado pelo fabricante. Ou seja, eu vejo muita enrolada nessa história de alteração das características originais da contatura só para vender a mesma como se fosse melhorada por off-grid. Eu não vi nesse caso e acho que não vale a pena você arriscar, beleza? Mas nesse caso aqui, ó, limpezinha melhora bastante caso de vibração na contatura. Valeu!